falar, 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 roupas, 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 conversa, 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 doce, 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 aluna, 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 aluna. Chão, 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 porta, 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 porta. Sanduíche, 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 socorro, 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 socorro. Borboleta, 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 falar, falar, roupas, roupas. Conversa, conversa, doce, doce, aluna, aluna, chão, chão. Porta, porta, sanduíche, sanduíche, socorro, socorro, borboleta, borboleta. Fêmea, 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 inferior, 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 inferior. Saltar, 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 barbeiro, barbeiro, barbeiro,
Barbeiro. Bicicleta. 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 Filha. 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 Músculo. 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 Almoço. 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 Orgulho. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Fêmea. Fêmea. Inferior. Inferior. Saltar. Saltar. Barbeiro. Barbeiro. Bicicleta. Bicicleta. Filha. Filha. Músculo. Músculo. Almoço. Almoço. Orgulho. Orgulho. Eu vou. Eu vou. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Quer. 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 Ótimo. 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 Pegar. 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 Rocha. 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 Aguarde. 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 Encontrar. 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 Comprar. Comprar.
Comprar. Comprar. Trabalho. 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 Águia. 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 Para trás. Para trás. Quer. Quer. Ótimo. Ótimo. Pegar. Pegar. Rocha. Rocha. Aguarde. Aguarde. Encontrar. Encontrar. Comprar. Comprar. Trabalho. Trabalho. Águia. Águia. Caro. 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 Enviar. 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 Feliz. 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 Convite. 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 Pergunte. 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 Relógio. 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 Peixe. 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 Oficial. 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 Comer. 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 Trancar. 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 Caro. Caro. Enviar. Enviar. Feliz.
feliz. Convite. Convite. Pergunte. Pergunte. Relógio. Relógio. Peixe. Peixe. Oficial. Oficial. Comer. Comer. Trancar. Trancar. Chuteiras. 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 Leva. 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 Mudança. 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 Faço. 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 Barato. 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 Pobre. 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 Doente. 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 Empurrar. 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 Fácil. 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 Casar. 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 Chuteiras. Chuteiras. Leva. Leva. Mudança. Mudança. Faço. Faço. Barato. Barato. Pobre. Pobre. Doente. Doente. Empurrar. Empurrar. Fácil. Fácil. Casar. Casar.
por aí, por aí, por aí, por aí, clima, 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 clima. Através, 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 faca, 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 faca. Segredo, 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 fora, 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 fora. Mover, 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 nariz, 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 nariz. Preto, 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 ombro, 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 ombro. Por aí, por aí, clima, clima, através, através, faca, faca. Segredo, segredo, fora, fora, mover, mover, nariz, nariz. Preto, preto, ombro, ombro, forte, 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 forte. Sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, concede, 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 concede. Atrás, atrás, atrás,
atrás, escrever, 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 contagem, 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 pulgar, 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 pausa, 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 interruptor, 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 ventoso, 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 forte, forte, sala de aula, sala de aula, concede, concede, atrás, atrás, escrever, escrever, contagem, contagem, pulgar, pulgar, pausa, pausa, interruptor, interruptor, ventoso, ventoso, sentar, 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 professor, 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 golfinho, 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 viver, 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 cola, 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 anel, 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 nadar, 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 mau, mau,
Mau. Mau. Muito. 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 Val. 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 Sentar. Sentar. Professor. Professor. Golfinho. Golfinho. Viver. Viver. Cola. Cola. Anel. Anel. Nadar. Nadar. Mau. Mau. Muito. Muito. Val. Val. Giz. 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 Pipa. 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 Serpente. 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 Livro. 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 Vitória. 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 Claro. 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 Virar. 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 Sujo. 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 Usar. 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 Sorriso. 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 Giz. Giz. Pipa. Pipa. Serpente.
serpente, livro, livro, vitória, vitória, claro, claro, virar, virar, sujo, sujo, usar, usar, sorriso, sorriso, comida, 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 dança, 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 azul, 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 assar, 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 baixa, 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 filho, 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 toque, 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 antes, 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 compreendo, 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 mesa, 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 comida, comida, dança, dança, azul, azul, assar, assar, baixa, baixa, filho, filho, toque, toque, antes, antes, compreendo, compreendo, mesa, mesa,
bombear, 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 velozes, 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 velozes. Gostar, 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 gostar. Maçã, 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 maçã. Fritar, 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 fritar. Bebida, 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 bebida. Mão, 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 mão. Vegetal, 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 vegetal. Aprender, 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 aprender. Seco, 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 seco. Bombear, bombear, velozes, velozes, gostar, gostar, maçã, maçã. Fritar, fritar, bebida, bebida, mão, mão, vegetal, vegetal. Aprender, aprender, seco, seco, dentista, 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 dentista. Pai, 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 fique, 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 fique. Casal, casal, casal,
casal, cão, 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 beisebol, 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 ponto, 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 batata, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, leite, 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 dentista, dentista, pai, pai, fique, fique, casal, casal, cão, cão, beisebol, beisebol, ponto, ponto, batata, batata, com licença, com licença, leite, leite, médico, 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 ensinar, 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 ponte, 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 pimenta, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, responda, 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 medo, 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 cor, cor,
cor, cor, por, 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 conhecer, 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 médico, médico, ensinar, ensinar, ponte, ponte, pimenta, pimenta, depois de, responda, responda, medo, medo, cor, cor, por, por, conhecer, conhecer, senhorita, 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 de volta, de volta, de volta, de volta, mentira, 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 braço, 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 agora, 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 voleibol, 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 tesouras, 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 cinzento, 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 latido, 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 gritar, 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 senhorita, senhorita, de volta, de volta, mentira,
Mentira. Braço. Braço. Agora. Agora. Voleibol. Voleibol. Tesouras. Tesouras. Cinzento. Cinzento. Latido. Latido. Gritar. Gritar. Água. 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 Puxar. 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 Chegar. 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 Cozinhar. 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 Quente. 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 Ódio. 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 Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Dormir. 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 Feio. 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 Dados. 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 Água. Água. Puxar. Puxar. Chegar. Chegar. Cozinhar. Cozinhar. Quente. Quente. Ódio. Ódio. Café da manhã. Café da manhã. Dormir. Dormir. Feio. Feio. Dados. Dados.
vivo, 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 osso, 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 osso. Vender, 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 vender. A floresta, a floresta, a floresta, a floresta. A fumaça, a fumaça, a fumaça, a fumaça, castanho, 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 castanho. Bravo, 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 bravo. Passar, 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 passar. Imagem, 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 imagem. Imenso, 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 imenso. Vivo, vivo, osso, osso, vender, vender, a floresta, a floresta. A fumaça, a fumaça, castanho, castanho, bravo, bravo, passar, passar. Imagem, imagem, imenso, imenso, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Amarelo, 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 amarelo. Mãe, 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 mãe. Sobrinha, sobrinha, sobrinha,
sobrinha, cotovelo, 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 rápido, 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 ovo, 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 ponto, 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 bonita, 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 cozinha, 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 ficar de pé, ficar de pé, amarelo, amarelo, mãe, mãe, sobrinha, sobrinha, cotovelo, cotovelo, rápido, rápido, ovo, ovo, ponto, ponto, bonita, bonita, cozinha, cozinha, selvagem, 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 boca, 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 coçar, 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 perna, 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 grosso, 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 orelha, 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 conforme, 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 molhado, molhado,
molhado, molhado, boa, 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 boa. Tartaruga, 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 selvagem, selvagem, boca, boca. Caçar, caçar, perna, perna, grosso, grosso, orelha, orelha. Conforme, conforme, molhado, molhado, boa, boa, tartaruga, tartaruga. Azidar, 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 ler, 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 ler. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, buraco, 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 buraco. Certo, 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 experimentar, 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 experimentar. Pugar, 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 pão, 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 pão. Vejo, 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 corre, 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 corre. Azidar, azidar, ler, ler, jardim zoológico,
Jardim zoológico. Buraco. Buraco. Certo. Certo. Experimentar. Experimentar. Pugar. Pugar. Pão. Pão. Vejo. Vejo. Corre. Corre. Novamente. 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 Viagem. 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 Cedo. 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 Cultar. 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 Jovem. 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 Levar. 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 Degrau. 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 Morrer. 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 Baixo. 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 Descansar. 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 Novamente. Novamente. Viagem. Viagem. Cedo. Cedo. Cultar. Cultar. Jovem. Jovem. Levar. Levar. Degrau. Degrau. Morrer. Morrer. Baixo. Baixo. Descansar. Descansar.
amor, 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 frango, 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 costa, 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 juquita, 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 desenhar, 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 ligar, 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 sonho, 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 bode, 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 juntos, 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 placa, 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 amor, amor, frango, frango, costa, costa, juquita, juquita, desenhar, desenhar, ligar, ligar, sonho, sonho, bode, bode, juntos, juntos, placa, placa, ver, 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 terminar, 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 pato, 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 longo, longo, longo,
longo. Obrigado. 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 Tor. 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 Caminhar. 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 Crescer. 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 Alto. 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 Exame. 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 Ver. Ver. Terminar. Terminar. Pato. Pato. Longo. Longo. Obrigado. Obrigado. Tor. Tor. Caminhar. Caminhar. Crescer. Crescer. Alto. Alto. Exame. Exame. Vai. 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 Camisa. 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 Dinheiro. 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 Apreciar. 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 Lápis. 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 Triste. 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 Tia. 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 Calça. Calça.
calça, calça, fábrica, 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 avô, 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 vai, vai, camisa, camisa, dinheiro, dinheiro, apreciar, apreciar, lápis, lápis, triste, triste, tia, tia, calça, calça, fábrica, fábrica, avô, avô, peito, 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 guarda, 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 família, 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 açúcar, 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 avô, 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 lição, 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 voto, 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 jardim, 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 velho, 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 fortuna, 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 peito, peito, guarda, guarda, família,
família, açúcar, açúcar, avô, avô, lição, lição, voto, voto, jardim, jardim, velho, velho, fortuna, fortuna, nublado, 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 cantar, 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 rã, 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 elogio, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, cavalo, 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 osso, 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 moeda, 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 mosca, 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 tigela, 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 nublado, nublado, cantar, cantar, rã, rã, elogio, elogio, dedo do pé, dedo do pé, cavalo, cavalo, osso, osso, moeda, moeda, mosca, mosca, tigela, tigela,
cheio, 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 sozinho, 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 sozinho. Difícil, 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 manter, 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 manter. Rato, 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 elefante, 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 elefante. Memória, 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 cronograma, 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 cronograma. Caderno, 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 preocupação, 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 preocupação. Cheio, cheio, sozinho, sozinho, difícil, difícil, manter, manter. Rato, rato, elefante, elefante, memória, memória, cronograma, cronograma. Caderno, caderno, preocupação, preocupação, legal, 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 legal. Porco, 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 visita, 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 visita. Amargo, amargo, amargo,
amargo, desculpa, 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 leão, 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 policial, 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 humano, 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 amiga, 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 fraco, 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 legal, legal, porco, porco, visita, visita, amargo, amargo, desculpa, desculpa, leão, leão, policial, policial, humano, humano, amiga, amiga, fraco, fraco, esporte, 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 louco, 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 verde, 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 exposição, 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 mate, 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 gravata, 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 coelho, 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 vaca, vaca,
Vaca. Vaca. Pegue. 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 Apagador. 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 Esporte. Esporte. Louco. Louco. Verde. Verde. Exposição. Exposição. Mate. Mate. Gravata. Gravata. Coelho. Coelho. Vaca. Vaca. Pegue. Pegue. Apagador. Apagador. Outono. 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 Escova. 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 Em. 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 Pel. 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 Rir. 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 Saia. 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 Contar. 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 Flor. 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 Dar. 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 Tio. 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 Outono. Outono. Escova. Escova. Em.
em pele pele rir rir saia saia contar contar flor flor dar dar tio tio pedir emprestado pedir emprestado pedir emprestado pedir emprestado esperança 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 precisar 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 estômago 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 palco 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 bravo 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 estudo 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 par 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 país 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 lento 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 pedir emprestado pedir emprestado esperança esperança precisar precisar estômago estômago palco palco bravo bravo estudo estudo par par país país lento lento
grande, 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 mandar, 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 olho, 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 arroz, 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 prisão, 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 enfermeira, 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 fresco, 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 pensar, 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 herói, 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 preencher, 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 grande, grande, mandar, mandar, olho, olho, arroz, arroz, prisão, prisão, enfermeira, enfermeira, fresco, fresco, pensar, pensar, herói, herói, preencher, preencher, bombeiro, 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 cortar, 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 joelho, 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 frio, frio, frio,
frio, urso, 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 fino, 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 dizer, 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 venha, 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 transportar, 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 ausente, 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 bombeiro, bombeiro, cortar, cortar, joelho, joelho, frio, frio, urso, urso, fino, fino, dizer, dizer, venha, venha, transportar, transportar, ausente, ausente, verifica, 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 somente, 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 esperar, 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 golpe, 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 mensagem, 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 veja, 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 ampla, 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 romance, romance,
romance, romance, pescoço, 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 tênis, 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 tênis. Verifica, verifica, somente, somente, esperar, esperar, golpe, golpe. Mensagem, mensagem, veja, veja, ampla, ampla, romance, romance. Pescoço, pescoço, tênis, tênis, ambos, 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 ambos. Sobrinho, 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 vestem, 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 vestem. Pequeno, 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 reposa, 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 reposa. Corpo, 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 dente, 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 dente. Refeição, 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 a régua, a régua, a régua, a régua. Segue, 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 ambos, ambos, sobrinho, sobrinho. Vestem,
vestem, pequeno, pequeno, reposa, reposa, corpo, corpo, dente, dente, refeição, refeição, régua, régua, segue, segue, jantar, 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 volta, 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 contra, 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 presente, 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 escolher, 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 dirigir, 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 ferver, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, bolsa, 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 choro, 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 jantar, jantar, volta, volta, contra, contra, presente, presente, escolher, escolher, dirigir, dirigir, ferver, ferver, carne de porco, carne de porco, bolsa, bolsa, choro, choro,
chapéu, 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 alegria, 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 pé, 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 carne, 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 pintura, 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 sangue, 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 cadeira, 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 garfo, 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 dedo, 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 acertar, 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 chapéu, chapéu, alegria, alegria, pé, pé, carne, carne, pintura, pintura, sangue, sangue, cadeira, cadeira, garfo, garfo, dedo, dedo, acertar, acertar, acertar.